wanna see some naked dudes. That's why I built this pool. E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam. Hoje nós vamos pra mais uma gameplay de Pokémon Ultra Sun. A gente que veio aqui aprendeu os negocinhos, pôs o aplicativo de tirar foto, ganhou um monte de coisa. Eu não tinha visto esse adesivo aqui, acabei de ver o adesivo, inclusive. Eu fui ali pra frente e pra trás. Bom, pessoal, não esqueçam, todo dia aqui na parte da manhã a gente tá continuando a nossa série de Ultra Sun. Eu não faço a mínima ideia de onde a gente tem que ir, mas a gente pode sempre ficar nesse mapinha aqui, onde ele vai mostrar o lugar onde a gente deveria ir, ou a gente vai continuar perdido. Bom, eu acho que deve ser um pouquinho aqui mais pra frente. A gente acabou de enfrentar o pessoal do Team Skull aqui nessa parte de baixo. E, cara... Ah, agora sim eu entendi. Bom, a gente tem que ir ali um pouquinho mais pra frente ali, onde vão ter o desafio... A gente vai fazer o nosso primeiro trial, né, cara? Nesse episódio ali, na Verdant Cavern. Eu acho que é alguma coisa assim do tipo. Opa, me espera aí, Tio Sam. Espero sim, doutora. É a Tia Lily? Tia Lily, tudo bem. A Tia Lily tá em casa, né? Ela pode fazer isso aí. É o meu crush, né, cara? É o meu crushzinho no jogo. Ah, tô muito feliz, cara, de ver um rosto familiar aqui. Tipo, eu fico perdida muito facilmente aqui. Eu não sei lidar direito com essas rotas, esse negócio, cara. Não sei nem ao certo comprar nem roupa pra mim, entendeu? Tipo, tô com de fazer nada sozinha. Então você tá indo pro seu primeiro trial ali na Verdant Cavern. Bom, eu li um livro antigo, tudo mais uma vez, falando que os desafios das ilhas são jornadas pra você provar pra você mesmo que você tá ganhando força e batalhando contra... pra batalhar contra os guardiões de Alola e tudo mais, tipo, como o Tapu Koko. As pessoas de Iquitao falam que Tapu Koko ama batalhas Pokémon. Não é isso que elas falam? Bom, a gente pode ir ali conhecer o Tapu Koko, tipo assim... Você pode conhecer o Tapu Koko mais uma vez e eu acho que dessa vez tudo bem, tipo... meio conversa fiada, né, cara? Ah! Meu aparelho soltou, velho! Vocês não têm noção, tipo, daqui a pouco eu vou ter uma fratura exposta aqui. O aparelho vai sair aqui, esse negócio aqui vai ser o trem mais louco. Isso tá doendo pra caramba quando falo, mas espero que vocês tenham um pouco de paciência, cara. Eu vou sobreviver a isso. Ah, bom... Leve isso aqui, ó. Eles chamam de revive e tudo mais. Quando seu Pokémon ele é nocauteado, você pode recuperar eles um pouco mais. Eu vi que vocês falaram de usar poção. Poção é um pouco roubada, mas putz, é melhor usar poção do que perder, não? Boa sorte no seu primeiro trial. E é isso aí. Bom, obrigado, doutora. Aqui a gente tem um Tauro de novo, para na rua. Pô, Sr. Hala, já era pra você ter resolvido esse problema, não era não? Ah, beleza. Ele quer que eu dou uma... passar a mão ali no Tauros ali de novo. Cara, eu vou segurar no chifre dele pra mostrar que é isso aí. Bom, parece que o Tauros pode sentir o seu amor pelos pokémons e agora ele tá feliz com os rolês e tudo mais. Ixi, foi embora. Beleza, ele tipo assim, conversou com o Tauros na verdade. E aí, Tauros, você quer brincar comigo? Kahuna nunca perde uma brincadeira, uma oportunidade de brincar e tal. Sei lá, achei meio idiota. Vamos lá. Vocês estavam brigando a falar o nome das pessoas, né? Que eu tô lutando aí às vezes, mas sei lá, porque eu tô lutando com a pessoa, às vezes dá vontade de falar o nome da pessoa. Aí, ó, a Cristal. Cristal, é o nome de quê? Não vamos falar aqui, né? Mas tudo bem. Vamos que vamos. Ela mandou uma Cute Fly, mosquitinho fada. A gente tá com o Dilon. Putz, eu não curei os Pokémon, velho. Os Pokémon nossos estão nas últimas. Não sabia que eles estavam nas últimas assim, não. Alguém foi nocauteado, eu nem passei no centro Pokémon, né? Foi na luta lá com o Team Skull, né, velho? Foi uma luta meio punk, então. Cara, o Dilon é o seguinte, o Dilon não pode ser nocauteado porque ele evolui por felicidade. Depois aconteceu o mesmo rolê que aconteceu com o Camaleão lá, do Lekid dele lá. Eu só vi pelo Twitter ele falando as coisas e achei muito engraçado. Mas é, não dá pra ser o Dilon não, viu? O Dilon vai ganhar essa luta aqui. Parabéns pra ele. Cara, será que eu não dou conta de dobrar esse negocinho do aparelho de um jeito que não me corte mais, não faça isso com o meu coração? Tá indo uma dor lá no fundo da alma. Caramba, tá todo mundo ruim, hein, velho? Cara, eu vou ter que usar uma poção aqui pra gente não perder tempo. Vamos usar a poção que eu acho que vai ser mais da hora. Que tá aqui a poção. Vamos lá. Vamos no Rock, Rock. Isso aí. Bom, agora a gente vai de Rock, Rock, viu, esse episódio. Ali tem um bichinho ali querendo... Ele vem pra cima da gente, se a gente ficar aqui na grama. Basicamente é isso. Isso já tinha no Pokémon Sun and Moon.
É muito rara a graminha assim, viu? Tipo, quase não acontece. E, meu, você é louco, velho. A graminha que pega e vem pra cima de você quando você vê uma cobra. Tá louco, Pokémon Company. Que é isso aí, ô, senhor? Senhor Massuda. Vamos de baitzão, porque se é cobra, nós morde a cobra. Que nós morde a cobra, que nós é mal. Boa. Boa, Rock. É nóis. Nossa defesa caiu. Show de bola. Hoje colhendo ânimo do fundo da alma pra gente gravar. Não, não porque o jogo seja, tipo assim, eu gosto de gravar, eu gosto de fazer treino. Mas hoje foi um dia muito lamentável, cara. Vocês estão passando por um bom dia? Espero que vocês estejam passando por um bom dia. Meu dia foi um pouco triste. Coloquei esperança demais no rolê e o rolê foi deprimente. Acontece. Acontece muito, né, velho? A gente se frustra também muitas vezes porque a gente deixou se frustrar, né, cara? A culpa é totalmente minha da minha situação, sabe? Do negócio que eu deixei acontecer, né? Acontece. Vamos enfrentar esse jovem garoto que tem menos de 11 anos e ele não poderia estar fazendo a sua jornada Pokémon. Se tiver uma fiscalização nisso aqui, provavelmente esse menino seria retirado. E ele tem um Drifloon, que vai ser muito bom para tomar um bite nosso. Todo fantasma gosta de ser mordido. O que não faz o menor sentido para mim, mas... Já que é mordida, né? O bite é um golpe noturno. Então acaba que faz, mas... Não era pra gente estar podendo morder fantasmas por aí, não. Beleza. Cara, será que alguém evolui aqui? Eu acho que não, né? Vai demorar um pouco pra galera evoluir ainda. Acho que o primeiro talvez seja o Pikachu. É, vai ser o Pikachu ou vai ser o... A Hedwig. Se ela não tivesse morta, né? Seria massa se não fosse trágico, né? Cara, tem um Cabrawler aqui na minha frente. Tá me forçando a voltar. Tá, eu tenho que ir pra ali então. É isso? Antes de ir pra frente. Vocês viram que o Cabrawler não deixou eu passar ali, né? Cara, a gente pode enfrentar esse surfista loucão aqui, então vamos enfrentá-lo. Por que não? Bonito, hein? Que rapaz. Pelo menos não é aquele cara que tem um bigodinho e o sorriso dele sai do bigode, né? Vocês viram? O cavanhaque? Na hora que a gente enfrentar um cara desse, eu vou mostrar pra vocês. É engraçado. Tipo... Tem umas coisas que a gente pensa assim, mano, tá louco, os caras fizeram o jogo, revisaram. É tipo uma coisa que a gente sabe que o pessoal da Ubisoft não faz, né? Tipo assim, os jogos depois da Ubisoft sempre precisam de um monte de DLC e tal pra corrigir os bugs do jogo. Mas aqui no Pokémon a gente pensa que é um trem, velho, a fórmula é a mesma de sempre, os caras, né, não vão errar essas coisas, os caras já são grandinhos. Eles, a partir de agora, eles só melhoram, eles não vão fazer uma coisa boba. Mas não, quando você vê eles... Isso aqui deve ser aquela competição do surf do tal do Mantine, né? O Mantine Surf. Que muita gente falou que é uma grande, né? Uma baita de uma bosta. Que é bem ruim. Mas vamos que vamos. Olha, a tia de biquíni quer falar com a gente. Beleza, parece que é um esporte aqui, né? Que a galera passou a tratar como esporte, isso aí e tudo mais. Bom, mas dá pra eu surfar com o Mantine agora? Não dá, o Mantine nem quer conversar comigo. Isso aqui vai ser treino de trocar pelas pontuações. Grande A. Opa, a galera do Team School vai chegar aqui no Mantine. Eles querem roubar o Mantine Surf pra sair surfando e tocar o terror. Galera do Team School, vocês não podem vir aqui. Ah, então por quê? Aqui, tipo, cara... The real reason is... Qual que é o motivo que ele não pode ir? Toda vez que vocês tentam, cara, tipo, sabe, esses movimentos ridículos de dança de vocês... É, tipo, até o Mantine recua, então, tipo, sabe, não dá pra fazer nem na água, sei lá, eu não entendi direito. Então você quer fazer a gente parar de dançar, velho, é isso?
Olha, eu tô do lado do Team Skull nessa. Eu acho que eles podem dançar, fazer a dança deles onde eles quiserem. Não importa se é ridículo ou não. Tá, parece que eles querem roubar o Mantine. Se o Mantine achou ruim o movimento de dança do Team Skull, eu tô... Ah, velho, eu tô do lado do Team Skull, cara. Eu não quero ajudar, atrapalhar eles. Ter que lutar contra eles. Então vamos lá, já vamos lutar com o Team Skull de novo, mas dessa vez eu tava do lado de vocês, viu, galera? Vocês são, ó, eu sou brother de vocês, tá? Vamos lá! Drowsy, que pena esse Drowsy. Conversa com a mordida do meu rock aqui, então, vamos lá. Vai ser da hora. Bitezei é uma boa palavra americana pra você transformar num verbo aí, né? Tipo assim, da hora. Foi da hora. Beleza, subiu em tudo e é isso aí. Derrotamos, ele fica sempre... Beleza, pasmão ali e tal. Vou enfrentar um ou dois, cara. Agora é o Grant A. Não, o Grant A vazou. Pronto, salvei a praia, salvei o dia. Agora o Felipe Tirão pode vir aqui gravar o vídeo dele. Foi numa segunda de manhã que eu a vi pela primeira vez. Foi a sua primeira aparição, bastante pra me convencer, cara. A partir daquele dia, então, eu sempre tava lá na mesma hora e no mesmo lugar, só pra poder te encontrar. Aí vem as partes do Felipe Tirão maduro, né? Sempre que sentava no sofá, começava a imaginar. Cara, o Felipe Tirão é um grande poeta, Vamos lá, esse time vai querer lutar comigo. Cara, eu acho que eu nem vou ter Pokémon na hora que chegar lá no trial, viu? Eu acho que eu tô... Devia ter voltado no centro Pokémon. Tô achando que eu tô fazendo uma bobeira aqui. Se bem que eu tenho itens, né? Mas eu vou gastar itens. Gasto item, eu volto no centro Pokémon. A pergunta do dia. Temos um Murkrow. Murkrow não é tão da hora já, né? Murkrow a gente tem que morder ele com fogo. Vamos lá, Fire Fang. Eu vi que vocês fizeram um leve estudo pra falar sobre o nosso time aí, qual bicho que vai ser legal, qual bicho que vai cobrir fraqueza e tudo mais. Das opções que vocês falaram, eu achei a Salazzle a melhor. Eu vou ficar 20 horas lá tentando achar um Salandit fêmea? Talvez, 24, talvez 30 horas. Mas não tem problema, a gente faz isso, pelo bem da gameplay a gente faz, a gente corta, né? O poder da edição. Mas não vai ser fácil não pegar uma Salazzle. Ali tem a galera do não sei quem eles são ainda. Bom, tô vendo ali, parece que tem a Verdant Cavern. É um dos lugares dessa terra que, tipo, sabe? Que tem o poder daquele que cega, né? The Blinding One. Bom, provavelmente vale a pena a nossa investigação. É isso aí. O level dessa aura tá muito alto por lá, velho. Então vamos lá. Então calma aí você mesmo, velho. Pode ser difícil e tal. Vai ser difícil investigar isso se a gente não usar os nossos pokémons. Então, vamos lá, vamos por outro lado. A gente pode usar uma tecnologia para encontrar um modo de capturar, de controlar os nossos pokémons. Maybe I could go... cara, ela quer ir como um trial goer, tipo, sabe, começar a fazer os triais e tudo mais. Pegar esses amuletos da ilha e tudo mais, participar. Bom, ela cogitou ali virar um de nós, né? Tipo, ser quem tá jogando direitinho aqui, quem tá legalmente participando do rolê aqui. Cara, essa tia quer lutar? Vamos lutar? A gente luta com todo mundo aqui, não tem preconceito não. É uma les, né? Essa tia é a tia do badminton? Vocês falaram que é badminton? Não, é a tia do badminton, só que sem o badminton, entendeu? Eu acho que é o mesmo sprite, né? É o mesmo desenho, só que agora ela tá sem o badminton. Cara, rockzinho. Vamos lá, agora a gente vai pelo card game. A Flabibi não é fada? Fada não resiste a monture? Então eu não vou dar bite. É o meu conhecimento de card game, fala pra eu dar o golpe de fogo. Que vai ser mais da hora. E a gente vai tomar um tackle, que a gente é pedra, então vai ser It's Not Perfect. Da hora a vida. Farifango. Beleza. Tá suave. Tia Isabela aí. Derrotada. A gente vai pegar a Pokébolinha atrás dela. Pelo que eu entendi, a gente, antes de ir pra caverna, vai ter um centro Pokémon bem aqui na frente. Então tá suave. A gente tem um Raul. Raul, não queira lutar agora, por favor. Deixa eu curar os bichos primeiro.
Tá tudo bem? Tá tudo ótimo. Bom, eu, Pop e o resto do meu time, cara, a gente nunca teve dias melhores, a gente tem certeza disso. Bom, que bom pra você, Raul. Vamos lá. Vamos junto no PMC, cara. O que é PMC? PC poderia ser Pokémon Center, mas PMC, cara? O que é esse M do Pokémon Center? Ele abreviou Pokémon de forma errada? Tipo, PM, ele tá chamando Pokémon de PM? Quase me esqueci, cara. Então, tipo, tem uma coisa muito foda pra compartilhar com você, velho. É uma coisa, um negócio de sorte. Tá, beleza. Ele mandou 3 reviews pra mim. Todo mundo tá me dando review, todo mundo tá me falando assim, pô, velho, esse cara não tá botando muita fé em mim, né? A Lilian me deu revive, o Raul me deu revive, ninguém acha que eu sei lutar direito aqui. Me explicou a mesma coisa de novo, acabei de ter o tutorial do revive 2 vezes no mesmo episódio. E agora ele falou um negócio das Rotoloto. Eu acho que é uma das mecânicas novas do Ultra São Tramon ali, ó. O olhinho do Rotom tá brilhando aqui embaixo, ó. Aí você clica. Cadê minha canetinha da... aqui, ó. Você clica no zoinho. Opa, agora você pode usar o Rotoloto, é um negócio especial que tem aqui. Então vamos lá, dá uma tentativa aí, ó. Vocês estão vendo ali pela telinha embaixo ali como é que tá, né? Cliquei, ó, ganhei ganhei, parece. Ganhamos 2 Rotobush. Tá. Seja lá o que for. Bom, é isso aí. O Rotoloto pode fazer o seu time ainda mais forte, cara. Então, esses poderes dos Rotom aí, é isso aí. Vambora. Vamos curar agora, galera. Ok. A gente poderia ir de... Esse primeiro trial, não faço a mínima ideia do que ele é. Ele é incolor, né, cara, ainda. É dos pokémons normais, né, imagino eu. Vamos continuar com o Rock Ruff. Não dá nada, não. Cara, eu queria só que esse time me desse um Hurricane, velho. Ele nunca me dá um Hurricane. E antes eu acho que eu ganhei um Hurricane de umas 5 vezes seguidas desse cara. Como faz pra ganhar Hurricane? Tem que vir em algum horário específico do dia pra ganhar um doce raro dele? O copinho do Tapu Koko é bem pai, hein? É uma xícarazinha de café bem comum. Lumiose Garret. Bem, sei lá, um chocolate gourmet. Que poderia ser dado pra algum Pokémon no qual queira que suba a felicidade. Tipo Pichu? Tipo Pichu, talvez. Talvez eu deveria estar dando esses itens pro Pichu, né, cara? A gente poderia estar tentando evoluir o Pichu, né? Eu acho que era essa vibe, era uma vibe melhor do que a nossa atual. Cara, a caverna é por aqui, ó. Olha o Ilima aí na porta. Bom, esse daqui é o meu trial, é isso aí, na Verdant Cavern. Então, cara, espero que você esteja com as poções e tudo mais, totalmente preparado. Ixi, eu cliquei em não, né, velho? Tio Sam, clica no sim, por favor. Sim, tô pronto. Vamos pro trial. Primeiro trial, hein? E aí? Vai dar bom, acredita. Olha só a caverninha aí, meio dark e tal. Essa caverninha realmente é uma caverna que captura o Necrozma, né, cara? No Sun e no Moon, né? Na grama, normal você acha o Necrozma por ali. Tem alguma história falando sobre ela? Não, nenhuma. Absolutamente nenhuma. Bom, o Angus ali se escondeu. Parece da hora. Parece ter um dinossauro ali, viu? Naquela... Esqueci de mencionar. Muitos pokémons fortes, cara. Então, tipo assim... São conhecidos como Totem Pokémon, velho. Tipo, é um que põe medo em tudo e tudo mais. E ele tá aqui. É um dos maiores obstáculos, tipo, pra você terminar. É o maior dos obstáculos pra você terminar o meu trial. Então, tipo, até que você termine o meu trial, você não pode capturar nenhum Pokémon dentro da Verdant Cavern. São 8 triais que você vai passar pela frente aí durante seu Island Challenge, durante seus desafios. Então, 8 triais é como se fosse o ginásio mesmo, né? É como se a gente estivesse passando aqui o primeiro ginásio. Trial Start e começou agora, oficialmente. Bora, vamos que vamos. Vamos ver. Beleza, Nomi! Parece que da hora. É o Sr. Angus? É o filho do Donald Trump? Onde Rock Rock?
Cara, nível 14 e ele nível 11, né? A gente tá bem pouco acima do nível do jogo, né? E olha que eu parei pra upar, fiz um rolê aí, né? O jogo aqui é meio canseiro, você tem que upar. O jogo não deixa você ir seguindo direto, não. Parece que sempre tem que dar uma paradinha, senão... Pelo menos assim, se você quiser passar fácil, né? Ó, faltam mais dois pokémons pra serem derrotados. Não tem mais nada aqui dentro. Opa! Vieram na loucura aqui, né? Já vieram pra cima da gente. Outro filho do Donald Trump. Rock, vai lá. Duas mordidinhas e tamo em casa. Vai, vai ser suave. Bites. Tomamos um Leer gratuito. Agora eu não sei se esse bicho que correu pra cima da gente já conta como bicho que a gente vai investigar a caverninha, ou se esse bicho é extra. A gente vai ter que derrotar esse e ainda depois derrotar o da caverninha. Parece que não, já conta como se fosse da caverninha. Porque aqui, ó, a gente vem aqui agora e não tem nada. É, realmente só o bicho só tava nervosão e... partiu aí pra cima da gente. Cara, eu não vou vir aqui não, apesar de ter aquele TM. Vocês viram que tinha uma Pokébola amarela ali, né? Acho que dá pra gente pegar ela no final. Bom, o bichinho ali saiu. Vamos lá, né? Tentar pegar ele. Isso aqui a gente vai precisar da ajuda do Team Skull pra cercar ele. Vai ser idêntico ao Sun and Moon, pelo que eu tô vendo. Vamos lá, pulou aqui. Vamos tentar fechar. Não tem nada, porque ele tá lá em cima. Beleza. Então a gente sai, sobe. Na hora que a gente sobe, ele aparece do outro lado. Ele aparece do outro lado, a gente vai lá do outro lado atrás dele. E aí ele apareceu lá embaixo. Ou seja, ele tá fazendo a gente palhaço, não tem como pegá-lo nunca. Bom, no meio da ponte vem a turminha do Team Skull. Yo, yo, yo! Cara, é nós, hein? Seus garotinhos malvados aqui de novo. Lembra da gente? Claro que eu lembro. Bom, então é isso aí, cara. Parece que a gente tá aí dentro, cara. Muito, muito impressionante. Tudo mais. Bom, a gente tá aqui no trial dele e tudo mais. É isso aí, velho. Então, vamos lá. Vamos levar esse Pokémon pra casa. Os Pokémons dele pra casa, no caso, né? Acho que eles estão querendo roubar os meus Pokémon. Que não vai ser possível, porque eu preciso deles fazer a gameplay, entendeu? Galerinha do Team Skull, não levem a mal, sabe? Tá tudo tranquilo. Parararararará, vai mandar um grauzinho. Ok. Olha lá, ele fica dançando enquanto luta, que é muito mais legal do que ficar parado igual o meu personagem ali, ó, que tá parado. É bem mais paia. O Drowsy sobreviveu à minha mordida, Rock! Que tá acontecendo, Rock? Pô, Rock, é a mordida da maldade agora, velho. Arranca um pedaço. Pô. Olha o Dillon no 14. Olha ele, hein? Olha como ele vem. Será que teremos Dillon evoluindo pra Pikachu algum dia? Cara, que foi isso, velho? Sério, tipo, cara, esse menino é muito forte. Que a gente faz com ele? Cara, ele é meio perigoso, esse menino aí. Então, tipo, é isso aí, velho. A gente não vai querer causar confusão aqui. É, totalmente certo você. Então, tipo, ele... o lance é que ele tem pokémons muito fortes, cara. Então a gente não vai batalhar nesse momento. Vamos... Eu não entendi eles falando que vão me ajudar. Beleza. Bom, parece que você... Parece que tem um Pokémon muito forte ali mais pra frente, hein, criança? Se fosse você, é forte até mesmo pra você. Se fosse você, eu fugia. Bom, não vai ser de jeito, cara. Dessa vez isso é a nossa vingança. Então, tipo... Cara, for real, fine. I got no bonus, cara. Bom, basicamente, eles tipo, vão tentar pegar um Yungus aí, que eles estão achando que é muito forte, que vai ficar forte igual outro bichinho. Mas, olha lá, eles estão na frente da entradinha, esperando o Yungus. Só que o Yungus não vai aparecer nem na frente da entrada dele, nem na frente da outra entrada que o outro tá lá. Ele vai aparecer na nossa entrada que a gente tá aqui. Buzaf. Buzaf. Sei lá que Pokémon... O Bunchus.
Gushu disse Buzaf, tá? Nosso olito azul. Vamos que vamos. Vamos de bite. Beleza, flinchou. Flinchou é da hora, hein? Quando flincha é massa. Vamos ver se arranca um pouquinho mais agora. Não, não arrancou. Flinchou de novo. Duas vezes seguida. O Rock Rock tá uma máquina. Que isso, mano. E olha, no final ainda arrancou mais dano. A gente conseguiu levar pro 3 hits KO. Uma coisa que esse é 4. Rock Rock aprendeu Rock Throw. Claro, Rock Rock. Afinal de contas, deixa eu te contar uma coisa. Você aprender um golpe de pedra é muito bom, viu? Porque uma hora ou outra eu vou querer te usar justamente por você ser do tipo pedra. Então é bom você ter um golpe estabeado. A Hedwig foi pro 14 e quer aprender Razor Leaf. Tá, vamos lá. Razor Leaf. Ah, é a mesma coisa que o Leaf fez, só que melhor, né? Imagino eu. Então vamos de Razor Leaf. Nem tava lembrando que a Hedwig já tava viva. Beleza, derrotamos todos os pokémons, então agora a gente deve poder ir lá pro rumo do... É, o carinha ali já saiu dali. Ou não, não saiu não, na verdade. Mas ele sai. Beleza, ele deixou a gente passar. Bom, tamo aqui no Totem's Den, onde a gente pode pegar o nosso Z-Crystal e tudo mais. Vamos mexer no Z-Crystal aqui dentro do pedestal. Olha ele, hein? Fez ali o twist carpado. Disse THHHHH! Exclamação. Bom, parece que é o Totem Pokémon. É, se você estiver jogando o Ultra Moon, eu acho que o Totem vai ser um Alolan Raticate, tá? E no lugar dos Inungos serão Alolan Rattata. É a diferença desse trial de uma versão do jogo pra outra. Vamos lá, a gente subiu o Rock Rock já. Rock Rock, é o seguinte. Rock Troll, mano. Rock Troll. Vamos usar esse negócio que você aprendeu agora aí. Parece que deu ruim, hein? Nem arrancou tanto. Cara. Vamos lá. Eu vou chamar por aliados Pokémon. Tomara que não funcione, mas funcionou. Putz, tá muito no início do jogo pra transformar essa luta em duas contra um, hein? Vamos bater no Gunshus, cara. A vida toda sempre no Totem Pokémon. Sempre que for possível. Sempre que a gente tiver essa... Cara, mas eu tô apanhando dois já. É porque eu tive a velocidade muito... Baixei muito, né? Eu fui intimidado pelo golpe dele ali. E ele me mordeu de novo. Ainda tomei um critical. Beleza, o Rock Rock segurou. Conseguiu dar um golpe ainda. Da hora. Vamos de novo. Não vai dar certo, mas... Vamos de novo. Pursuit. Ficamos com um. Focus Band segurou com um. Depois foi tipo uma espécie de que pena amor. Pra mim o Focus Band segurava. Não era tipo em algum momento. Pra mim o Focus Band segurava. É. Só quando você tomou um hit, entendeu? Sua vida tá 100% e você ia pra zero, mas ele não deixa pra zero. Ele segura em um. Pra mim era isso que fazia. Lá vai a gente baixando a velocidade de novo pra caramba. Vamos lá, Peck. Cara, eu bati no bicho errado, né? Eu bati no Yungus, eu acho. Acho que eu bati no Yungus. Não era no Yungus! Bati errado, galera. Era pra ter batido no Gunshus. Usei errado. Tomamos um tackle. É o Leaf, mano. Não chama ninguém não, vai. Beleza, tackle. Agora o golpe vai todo pra cima dele. Não vai dividir o dano. Pronto. Yeah! Bom garoto. Hedwig vai pro 15. Quase querendo evoluir, hein, a Hedwig. Caramba, velho. Eu não sei como ela faz isso. Esse lance de girar a cabeça pra trás totalmente. É um lance meio bizarro que a coruja faz, né? Beleza, você foi capaz de derrotar o Totem Pokémon e é isso aí, velho. Foi muito forte esse rolê que você fez e tudo mais. Bom, você terminou aqui o trial do Lima, velho. Você é um treinador fenomenal. Parabéns, Chusan. Dentro desse pedestal tá aí o seu Z-Crystal. Ganhou uma pedrinha do Digimon, cara.
Parece que foi da hora ali, ó. Você viu que tinha cosmos ali brilhando na minha mão, né? Virei quase um negócio bem novo. Diga Normalion Z. Beleza, você ganhou seu cristal Z, ele é conhecido como Normalion Z. Bom, se um Pokémon for usar um golpe do tipo normal, você pode fazer essa dança aqui, ó. Que é tipo a Macarena, pou pou. Achei que é tipo isso. É uma pose elegante, não é? Você não achou? Cara, mais ou menos, hein? Esses emoves é meio... Beleza, tem o Totem Pokémon. Toma algumas Great Balls, beleza. Agora que a gente tá capturando a galera de uma forma mais suave, a gente já tem umas 15 Great Balls, né, eu acho. Curou a gente, estamos curados. Beleza, e eu te espero na Rota 3. Bom, aqui tem que quebrar com pedra, com Taurus, a gente não tem Taurus ainda. Não temos, né? Não temos, tô apertando Y, nem tá dando em nada. Geralmente o menu Y abriria as nossas montarias. Olha lá, um Z-Crystal, cara. Ah, então é isso que eles chamam de Z-Crystal. Aparentemente aqui em Alola tem esses misteriosos Z-Crystals que são recebidos depois que você vai passando pelos triais e tudo mais, não é isso? É isso. I'm Zozi. Cara, você é muito incrível, sabia? E eu sou Dulce, cara. Eu deveria mandar a Lola pra você, né, e tudo mais, mas eu sou Dulce. Bom, a gente faz parte do Ultra Recon Squad. Ultra Recon. Ultra Recon. Tá. Deve ser de Ultra Beasts, né, esse Ultra. Bom, a gente tá investigando os Z-Crystals com seus auras e tudo mais. Parece que é isso. Opa, já fomos atacados. Agora que a gente terminou o trial, a gente pode capturar. Se quiser, né? Mas eu não quero um mini Donald Trump, não. Tô suave. Vocês também não cogitaram um mini Donald Trump, então eu acho que tá bom pra todo mundo. Ninguém, não é o que ninguém queria, não. Vamos dar uma mordidona. O senhor Yangus. Tomamos um 100 de ataque. Cara, baixou um pouco a nossa curse, mas não tá... Ah, não, não chama amigo, não, chama amigo, não, chama amigo, não, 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 não. Beleza, ninguém apareceu. Cara, os Pokémon de Alola, eles não são muito unidos, não, né? Tipo, esse rolê de chamar outro amigo pra te ajudar e tal, é massa, mostraria que os Pokémon são unidos, mas ele falha muito, na minha opinião. Então mostra que os Pokémon não se importam muito com o outro, não, sabe? Um tá tomando um pau ali na luta e o outro fala, ah, velho, mas agora eu tô dormindo, né? Será que tá certo? Opa, quase que eu perco ali. Mas achamos uma lutinha randômica aqui na graminha. Diglett! Cara, Diglett era da hora, hein? Putz, será que não? É porque é metálico e terra, né, velho? Metálico e terra é melhor o cavalo, né, cara? Que o Alolan Diglett. Putz, agora eu tô... Tô pensativo sobre isso agora. Eu tentei fugir, não deu certo. O Diglett chamou por ajuda. Ninguém apareceu, porque os Pokémon de Alola não são unidos e eles não se ajudam. Cara, não deu pra fugir. Eu não sei se não tá dando pra fugir por causa da habilidade do Diglett. Não, deu pra fugir de boa. Ele não, porque o Dugtrio, ele tinha habilidade... Ah, não, eu não peguei o TM. Tá, vamos usar um Repel, então, pra buscar esse negócio. Porque não vai dar, né? Cara, vamos lá, usar o Repel. Tava do lado do TM, cara. Cliquei aqui sem querer, foi mal, galera. Ah, mas se isso não dá pra fugir, né? Putz, tem que pegar vários ainda. Rock Rockies, Rock Rockies. Fugindo, né? Beleza. Tem que conseguir fugir, meu. Putz, a gente tá nível muito em cima dessa galera aí, ó. Vamos ver se eu consigo correr aqui. Não dá pra correr, não. Quando o bicho vem, meu amigo, o bicho vem, não dá, velho. Simplesmente não dá. O bicho é muito rápido. Tá, vamos correr. Conseguimos correr, então agora a gente vai conseguir pegar o TM. Né? Que é...
Brick Break. Não é um mau golpe nunca, sabe? É um bom golpe, lutador. Quebra Reflect Light Screen, né? Se tiver alguém ele tiver levantado alguma barreira, é um golpe de karatê que você... É tipo... Aqueles negócios de karatê que a galera põe várias tábuas em cima. Igual tinha no desafio do Mortal Kombat lá. Você pega o chão e quebra um monte. Ou quebra tudo. Eu acho que Brick Break é baseado nesse rolê aí, sabe? De quebrar uns... umas tábuas juntas e tudo mais. Por isso que ele quebra o Light Screen e quebra o Reflect. Bom, quando a gente vai terminando os triais, a gente vai abrindo o caminho, igual agora ali o brother liberou a nossa passagem, então a gente pode subir e passar pela rota 3. Bom, parece que é isso. Tá vindo aí o senhor Nogueirão, o Nogueirão viu, mandou um tchau, quer conversar fiado, provavelmente. E aí, tio Sam, bom, pela expressão do Lima, cara, você terminou seu primeiro trial, né? Bom, eu acho melhor, tipo, você aprender a usar os seus opor, cara. Tipo, né? Bom, é... você tem que pegar um Z-Crystal compatível e equipar em um Pokémon seu pra usar um golpe daquele mesmo tipo e vai virar um Z-Move. Beleza. Watch and learn, cussing. Vamos lá, mano. Olha aqui que você vai... vou te mostrar como é que faz. Olha, tem um Growlithe aí, mano. Caramba, será que tem um Growlithe de verdade aí? Tipo, se eu ficar ali na graminha, eu acho um Growlithe? Um Arcanine, não sei se era uma má opção, não. Aí, beleza. Aí fica o Z-Power ali piscando na tela, se vocês não estão vendo ali embaixo. Aí ele vai selecionar o Z-Power. Como ele tá com a pedrinha normal, ele vai escolher um dos golpes normais ali pra usar. Essa dancinha desse move é meio precária, o do normal. Ele vai dar o Breakneck Blitz, que é... virou Super Saiyajin, foi correndo nessa animação super mal feita. Como se ele fosse aqueles bonecos que fica pendurado no carrossel lá. Foi bem durão essa animação dele correndo. Basicamente ele corre pra trás, pega embalo, corre pra frente e... dá um body slam no brother ali. Bem paia, né, o Z-Move normal. Bem paia. Cara, vamos lá, hein, tio Sam. Obrigado, mano. É isso aí, cara. Vamos dividir e encontrar ela. Bom, aparentemente alguém sumiu. Provavelmente a Lilian. E a gente tem que ajudar que vai dar tudo certo. Bom, vamos fazer o girocóptero intergaláctico aqui. Cara, não vamos. Beleza, girocóptero feito. Galera, espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. E Brofish dos Brothers, até amanhã no mesmo horário, assistindo outro episódio da nossa série de Pokémon Ultra Sun. Valeu demais, fiquem com Deus e até a próxima, galera. Valeu, Brofish dos Brothers, pra encerrar. Tamo junto.